Porque o Firmino, por que que o Firmino rende no Liverpool e não rende na seleção brasileira? Isso acontece. O Robinho era assim, Casemiro, o Robinho rendia na seleção brasileira e, não, e às vezes não jogava porque, a mesma coisa no clube. Porque no Liverpool ele tem um esquema pra ele jogar. Ele tem um esquema. No Liverpool, o Jürgen Klopp sabe as qualidades dele. Sabe o que ele faz no Liverpool? Ele levanta, vai para pro treino todos os dias do mês. Treina, tem tática, tem esquema, tem tudo. Seleção, os caras reúnem 15 dias. Sim. Aí é o treino Engana que eu gosto, que é a maior cascata do mundo, o treino da seleção brasileira. É uma das maiores. Gente, ó, você que tá vendo em casa, você quer saber o que é cascata? É treino de seleção. E não é com o Tite, não, com qualquer treinador. O cara chega da Europa após o término de temporada arrebentar. Então, o cara não, nunca. O Messi, o Messi no Barcelona é um. Na seleção ele não consegue render. Porque não dá, amigo. É porque o Messi ele joga na última fase ali do campo, né? Nos últimos 20 metros do campo. E aí ele tá acostumado no Barcelona a driblar dois zagueiros, no máximo um volante. Chega na seleção, ele tem que vir buscar a bola lá atrás. Tem que driblar 5, 6 jogadores e aí é muito difícil, é impossível. É muito difícil jogar em seleção. É raro o jogador. Tem casos. Tem casos de jogador que rendia mais em seleção do que em clube. Não. Vou te dar um exemplo aqui, não é do tempo de vocês. Clodoaldo. No meio-campo da seleção de 70. Mas aqui nessa Copa, o James Rodríguez, ele não joga em lugar nenhum, que ele joga na seleção da Colômbia. Exato. Clodoaldo, Gerson e Pelé. O Vargas na seleção do Chile, do Santos, era um grande jogador. Na seleção ele era gigante. Tinha outro jogador chamado Chicão. O Chicão na seleção. Você lembra o Chicão em 78 que fez? O Chicão no São Paulo era um, na seleção era outro jogador. Acho que o caso recente é o Coutinho, né? Sim, mas esses caras. Coutinho em 2018 não vinha jogando nada pelo Barcelona e foi bem na Copa do Mundo. Pois é, então. Sim. Então é isso daí. Seleção brasileira, a exceção é o cara jogar bem. A exceção é jogar mais do que joga no clube. Na seleção. A regra é jogar o cara joga menos na seleção. Ou não? Tem essa questão tática e você colocou, você já exemplificou bem. O cara no clube, ele treina. O Firmino, ele é um cara muito tático. É. Então, e o Liverpool trabalha muito. O Klopp é um cara, nossa, ele é maluco por isso. Então, ele trabalha com o Salah, com o Mané. Tem a função dele definida, ele muito sabe bem que definida. Vai fazer. Ele é inteligente, taticamente, mas chega no Brasil é diferente. E até o cara se adaptar. Uma pergunta que eu fiz outro dia aqui para os companheiros: quantos meses o Brasil treinou antes da Copa de 70? Quatro meses. A gente fala aqui isso. 15 dias antes agora. Mas tem muita data FIFA. Fala também, isso, né? Dos treinadores, que os treinadores da seleção enferrujam. Mas é por isso que eu não sou contrário. É que vai entrar a questão de ética, é complicado. O cara no clube talvez não convoque aquele jogador que está no seu clube. Mas é a gente parar e pensar se um treinador de clube não poderia dirigir a seleção ao mesmo tempo, sabe? Isso já aconteceu. Mas cara enferruja completamente. Na seleção brasileira. E isso é uma ideia que eu acho que não tem problema nenhum. Entendeu? O cara tá no clube e dirigiu uma seleção. Ah, mas ele vai favorecer o clube que ele está. Não. Vai nada. O cara não é burro. O cara vai convocar os melhores. Entendeu? Eu concordo com essa ideia. Isso já aconteceu. O cara fica muito isso tempo já parado. Aconteceu. Nilson, mas eu vou te falar uma coisa. Já tivemos casos e de sucesso aqui no Brasil mesmo, de uma seleção ser formada pelos dois principais times do país. Ah, sim. Na época os caras não jogavam Santos tanto no Botafogo. Exterior. Exato. O treinador, de repente, se ele tiver dirigindo um time, o time tá bem. Ele quiser levar uma certa espinha... Mas não é o caso. Porque agora o menino, menino com 15 anos vaza, vai embora e nem passa pelo futebol brasileiro. Então, isso que o Fausto falou é um negócio coerente. Você vê o Tite, rapaz. O Tite é um cara que eu acho que ele precisa do dia a dia. É o treinador que precisa do dia a dia. Eu sinto isso no Tite. Eu vejo ele lá treinando a seleção e depois vou lá na coletiva. Eu vejo ele presão, estranho. Vem com aquele discurso que ninguém entende, entendeu? Aquele titez dele, coisa chata, Tite. Chegou a seleção em 2016. Eu já vi entrevista coletiva chata, Tite. Mas igual a sua, não existe. Mas é o mesmo Tite de sempre. É o mesmo de sempre. Mas não existe. É quando ganha, é maravilhoso. Não. Quando não tá ganhando, você acha, procura defeito. Não é que. Você que eu fale é a gente, todo mundo. Você acha o Tite um cara que. Eu acho o Tite. Mas ele sempre foi assim. Esse titez sempre existiu. Não, mas eu acho o Tite um treinador de clube diferente. Eu já acho que é a mesma coisa. Não, acho que ele teria. Ele, com mais tempo pra treinar, ele é um cara que. Tem um break. Tá no comando, mas tranquilo, né? Já, ele não tem tempo. Já voltamos no Esporte Discussão, que o papo tá bom. Voltamos já.